Pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que estejam todos bem! Ai, cansei. Ficar pulando. Bom, pessoal, antes de começar esse vídeo, porque eu sei que já começou, já vai deixando o seu like, já se inscreve no canal, porque agora não vai ter apenas um vídeo por semana, eu vou tentar postar vídeo direto. E pra você não ficar por fora, já clica no gostei, já se inscreve no canal, ativa as notificações. E por favor, não esqueça de comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo. Pode ser uma crítica, um elogio, mas comenta, por favor. Vocês estão vendo, pessoal, que eu tô com essa camiseta aqui, ó. Um B de branco, comedy, e atrás com o nome do canal. O canal chegando, pessoal, a 3 mil inscritos, estarei sorteando duas camisetas dessa. Vou estar explicando como fazer para participar quando o canal chegar em 3 mil inscritos. Quero aproveitar para agradecer ao Adriel Marques, o meu amigo que deu suporte para fazer essas camisetas. Por favor, pessoal, passa no Instagram dele. Tá aqui na descrição o Instagram dele. Comenta na última foto. Hashtag Vim Pelo Branco. Mas sem enrolação, pessoal, para esse vídeo não ficar muito grande, vou fazer uma trollagem em um aplicativo de bate-papo. Então não se escandalize se você me ver vestido de mulher agora. É apenas o personagem, tá bom? Não sei como achar ruim, mas... é isso aí. Fica com o vídeo e é nóis. Pronto, pessoal, a transformação já foi feita. E agora vamos para o vídeo. Tô de seios agora. Meu Deus, me perdoa. Eu vou entrar agora pelo notebook, pessoal, e vou começar a bater papo via câmera. Mas eu não vou falar para eles não ouvirem a minha voz. Quando ele estiver quase caindo nessa, eu apareço e eles vão ter pensado que eu era uma mulher muito bonita e sou um homem. É, desse jeito, mas sou um homem, pessoal. Tamo junto. Fica com o vídeo aí, é nóis. Me perdoa, galera. Bom, pessoal, aqui já tô na tela do computador aqui, vocês estão me vendo ali, oi, que merda. Então, eu vou começar a colocar a câmera pra baixo e eles vão ver só o meu corpo, vão pensar que eu sou uma menina. E quando pensarem isso, eu apareço e vamos trollar esses caras pervertidos. Não sei se minha voz tá saindo aí no áudio, mas eu espero que sim. E tamo junto e vamos começar. Beleza? Mas beleza, é nóis aí, ó. Forte abraço. Tô gravando um vídeo pro meu canal. Beleza? Só de boa! Oi? Tá me ouvindo? Tudo bom? E esse onde é o você? Madruga, cadê a Chiquinha? Beleza, seu Madruga? Valeu, velho. É nóis. Manda um abraço pro Chaves. Eu vou de chão, 200 Não. Interessante e a sensação.
Sem nudes, só na presença. Prove na do sua Senhor. Parte superior com Deus. Região está. Vou pegar uma referência. Aê, galera! Ai, caralho! É como se conhecesse, tá ligado? Beleza, velho! Tamo junto! Dá nem pra ouvir quem tá falando, mas é nóis. Ele vai digitar. Alô? Alô, beleza? Beleza, cara? É, só tranquilidade. Suave. É isso aí. Só tranquilo. Tá de par, irmão. É nóis, ô, que isso. Gostoso pra caralho, hein? Bagaço. Bagaceira. Bagaço tudo, vem em mim. Mas é isso aí, se inscreve lá no canal Branco Homage Oficial. Fala, passa o canal aí. Vou escrever aqui, calma que eu vou deixar o telefone aqui. Ô, oh, beleza, vou colocar aqui rapidão. Pegadinha. Aí, tá aí o nome aí, ó. Peraí. Pô, peraí, deixa eu copiar o bagulho aqui. É isso aí o nome, depois você copia e cola lá no YouTube lá, ó, dá uma força pra nós aí. Demorou então, pode falar. Falou, irmão. Falou, vou desligar aqui. Abraço. Oi. Oi. Tudo bem? Tô com uma dor de cabeça, mas tô bem, e você? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Calma aí, porque eu tô assim ainda. Ah, tchau. Prontinho! Bom, pessoal, deixa a meta de 100 likes nesse vídeo. Esse vídeo batendo 100 likes, eu faço outra trollagem do jeito que vocês quiserem. Deixa nos comentários aqui o que você achou do vídeo. Deixa no comentário aqui novas trollagens, aonde vocês quiserem, pessoal. Lembrando que com 3 mil inscritos vai sair o sorteio da camiseta. Tamo junto, pessoal. Um beijo no seu coração. Vai estar, pessoal, na descrição um link onde você pode deixar perguntas ou desafio para o meu próximo vídeo. Clica no link que está na descrição e deixe sua pergunta, seu desafio. Tamo junto, Deus abençoe e é nóis!